Sejam bem-vindos a mais um Mar de Amigos. E hoje aqui com meu amigo Marcos Gutjahr, mais uma vez aqui presente no nosso canal, para falar de assunto técnico, né, Marcos? É isso aí. Hoje, pessoal, um tema que vocês já estão acostumados, todos já viram um fiozinho verde em casa, já vão falar, mas é aterramento e tal. De barco é um pouco diferente, né, Gutjahr? Mas antes de você começar dando uma aula pra gente, eu já vou aproveitar para pedir pro pessoal para não se esquecerem de curtirem esse conteúdo e se inscreverem no nosso canal. Você está pensando em trocar o seu barco ou comprar uma lancha nova? Conte com a melhor assessoria do mercado náutico, uma empresa com mais de 30 anos de experiência. Fale comigo ou com o meu pai. Nós da Unináutica lhe daremos todo o acompanhamento, do começo do seu processo até o final da sua aquisição. Conte com os barcos novos da Scheffer Yachts e com os seminovos multimarcas. O seu próximo barco está aqui. Marcos, explica para o pessoal que está nos assistindo. Eu falei do fiozinho verde e tal, mas numa casa, para que serve e o que é o aterramento? O aterramento em uma residência, ele serve para proteger os usuários da residência contra uma eventual falha de equipamento. Uma máquina de lavar que tenha uma falha no isolamento e o sistema elétrico dela venha a passar energia para a carcaça da máquina, por exemplo, esse sistema de aterramento vai fornecer um caminho mais rápido para a energia, e a energia, ao invés de dar um choque no usuário, vai acabar escoando e indo para o sistema de aterramento e protegendo as pessoas que estão naquele ambiente. O sistema de aterramento é muito importante e necessário em todas as instalações, em equipamentos, principalmente aqueles que lidam com água, né? A água também pode oferecer um risco adicional. Então, tendo essa interligação, a energia vai procurar o caminho mais curto e vai se dissipar no sistema de aterramento da residência. Agora de um barco, então. Funciona da mesma forma, Gutjahr? Ele serve para não dar choque nas pessoas, é isso? Sim, na verdade ele existe funções adicionais a ele. Primeiro de tudo, ela visa proporcionar segurança à tripulação. Então todos que estão a bordo de uma embarcação, estando todas as instalações feitas conforme pede a norma, o objetivo principal é proteger os tripulantes de uma eventual falha no sistema elétrico ou uma descarga atmosférica. Esse é o objetivo número 1. Descarga atmosférica, o famoso raio. O segundo objetivo do sistema de aterramento em uma embarcação é mitigar os efeitos da corrosão galvânica ou da eletrólise, que é um processo natural que acontece com todos os metais, que eles tendem a se deteriorar ao longo do tempo. Então, ou seja, todos os metais submersos que estão no casco da embarcação, eles são interligados em uma rede, num circuito de aterramento, e todos são interligados a um anodo no espelho de popa, que, como se chama, é anodo de sacrifício, porque ele tem o objetivo de se deteriorar, se sacrificar por todos os outros metais que estão ligados nessa rede. Agora me fala uma coisa, por exemplo, é muito comum de você ver em algumas marinas, o pessoal tá lá, tá fazendo manutenção no barco e tal, e de repente eu me deparo com um fiozinho ligando, por exemplo, o flap ao chão. Tá ali, parece que tá solto. Por que as pessoas fazem isso? As pessoas ligam aquele fio do flap ou de uma parte metálica da embarcação até o terra para escoar a energia, ou a energia de fuga de algum equipamento elétrico, ou até mesmo a energia estática, que pode vir a trazer algum desconforto quando encosta em algum metal, em alguma peça grande. Então isso acontece porque normalmente quando o barco está em seco, eles não usam uma tomada de cais adequada e não tem o terra, que é por onde essa fuga de tensão, esse choque por energia estática viria a escoar.
Então por isso é muito importante que mesmo quando a embarcação estiver no seco, que use essa tomada adequada para ter fase neutro e terra. E o terra, assim como numa residência, o terra numa embarcação, ele também tem o objetivo de proporcionar segurança para as pessoas que estão a bordo, mesmo que o barco esteja em seco. Isso que você está falando é muito legal, porque assim, normalmente o aterramento está sendo preparado, ele foi pensado para fazer essa troca de energia do casco com o meio, né? Agora, se está no seco, ele está totalmente isolado, né? Carreta de pneu, com o berço ali, com o carpete bonitão, lindo, para não machucar o barco. E aí, ao mesmo tempo, ele isola a embarcação, né? Então, isso que você citou é bem legal. Até porque algumas embarcações não vão ter nem a tomada de cais. Você pega um barco pequeno, às vezes, ele não tem um carregador de bateria, ele não tem motivo para ter uma tomada de cais. E aí, nesse quesito, esse fiozinho, ele até que é útil nessa questão, né? Sim. Agora, nos casos em que se tenha, é muito mais prático ligar a tomada de cais. Agora, talvez vocês não tenham reparado de uma forma tão clara na dica que o Guti já deu, que é o seguinte: não descasquem o fio de vocês da tomada de cais e transformem naquele rabicho de 2 plugs. Você queria entrar nesse ponto, mas você foi sutil. Barcos novos extremamente bem construídos, qualidade que se vê a cada detalhe e projetos com excelência no aproveitamento de espaço. Isso você só encontra na Scheffer Yachts, a marca consagrada no Brasil e no mundo. Uma embarcação que de repente foi mal dimensionado a questão da bitola do fio do terra. Estou te perguntando isso porque recentemente eu estava conversando com um pessoal que trabalha com manutenção de embarcações e eles se depararam com uma bitola extremamente fina. E aí, se você já quiser aproveitar a pergunta, o que acontece com os cabos que não são de fato certificados para essa utilização, né? Todo o sistema de aterramento tem que ser feito com uma dimensão, com um diâmetro mínimo de condutor. E todos os condutores do sistema da embarcação têm que ser de cabo de cobre estanhado, cabo certificado, apropriado para isso. Porque uma embarcação que utilize um cabo de cobre nu, sem estanho, sem o banho de estanho, que eu quero dizer, o cobre vai apodrecer, ele vai ficar preto e ele vai quebrar. De pouco tempo ele se torna quebradiço. Então a importância de usar o material apropriado é justamente para proporcionar um tempo de vida bastante longo, né? Com material de qualidade e duradouro. Então, num caso onde eu trabalhe com uma bitola muito fina e eu tiver um caso de uma descarga elétrica ou tiver um equipamento que entre em curto e ele esteja mal dimensionado, ele não vai escoar da forma correta e quando eu tocar em algum metal eu posso sofrer um choque, que pode até representar um risco até de vida, se for o caso. Exatamente. E até a mesma coisa acontece com o raio. Se entrou água nele, ele está em contato com o meio, ele está descarregando essa energia no meio. Então eu estou com todo o meu redor ali com eletricidade, correto? Pois agora, para poder te liberar, a última pergunta. Já deve ter acontecido de você fazer uma navegação, alguma coisa assim, e aí tem o barco do lado, o seu tá impecável, barco novo, barco zerado, e aí você olha o barco do lado, é aquele barco que a pessoa não faz as manutenções, o barco tá largado e tal. Quais são os riscos a nível de aterramento que uma lancha dessa mal cuidada pode representar para um barco do lado? Uma embarcação que não tem a manutenção adequada, ela vai acabar tornando o sistema dela mais carregado positivamente, né? O que causa a corrosão, a deterioração dos metais submersos é a energia de corrente contínua, a energia das baterias. Então, uma embarcação que não tenha sido feita a manutenção de acordo, conforme adequado, né, ela vai ter mais problemas nesse isolamento, ela vai ter fugas de tensão. Esse barco defeituoso do lado do seu barco vai acabar prejudicando o funcionamento do teu sistema de aterramento.
e vai acabar puxando os elétrons dos metais submersos do teu barco para o barco dele. Vai servir de anodo para o barco do lado. Seu barco é o barco de sacrifício. Exatamente. Então o barco vai acabar sendo prejudicado pelo descuido, pela falha de um terceiro. Por isso é importante no teu sistema de aterramento usar, por exemplo, o isolador galvânico, que ajuda a mitigar um pouco esses efeitos, transformador isolador. Então tem alguns artifícios que podem ser usados para tardar esses efeitos decorrentes do meio, né? Eletrônicos no segmento náutico têm nome. Fale com a Marine Express. A empresa é referência no segmento, é a maior importadora no mercado e é a que atende os principais estaleiros do Brasil. Se você busca desde um GPS, uma sonda ou até mesmo um estabilizador para o seu barco, o melhor caminho é a Marine Express. Essa é a razão de tanto estudo da sua parte, de tanto estudo da engenharia, para entregar um produto com a melhor qualidade possível, de mitigar os riscos, exatamente para oferecer uma melhor experiência ao usuário, é isso? Exatamente. Porque tudo isso é feito por uma única razão, tanto na sala de engenharia, quanto aqui em um vídeo como esse. Afinal de contas, navegar é saudável, navegar é preciso, pessoal. Vamos navegar. Obrigado, Marcos. Isso aí. Storm, a beautiful catastrophe.